Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos, isto é uma boa solução. No entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente. Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos, isto é uma boa solução. No entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente.
Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco. Mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente. Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pense em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos, isto é uma boa solução. No entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada, ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois, mais tarde, enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente.
damn rabbit braid is not hard, that's true. But the root of the hair, the buildup at the root that sticks the hair together, the shampoo, the oil, the lint, that's what sometimes protects your hair. It might dread up on you or mat up on you. And especially around your edges, a lot of women don't have edges. Mm-hmm. From that, they yank them out because they get impatient. We don't want you to be impatient. So hers, how long have your braids been in? About a month. Just a month. So hers aren't really, really, really old. So what you do again, comb for the braiding. I'm going to cut the braid right past her hair. And even if they're micros, micros are much smaller, same concept. Soak it all the way through the braid. So I'm going to cut it past where her hair is. Since I don't know, I'm just assuming it's right there. No, I'm just playing. I see where like some of your hair's coming out, but I couldn't really judge, so I tried to. I didn't cut your hair. I can't save myself out of that, but I didn't cut your hair. I didn't cut your hair. I promise you, I didn't cut your hair. We'll see. I'm your witness. You're a witness. So you soak it on, but I cut it a little bit past where I assumed her hair stopped. But because I didn't know, I cut it a little bit further. Okay? So it should take you no more than about, I'd say about at least less than a minute to get the braid out. And once you let it sit, again, we didn't let her sit for too long, but you should always tell everybody, as soon as your client comes in, let it sit for about, you know, 15 minutes. The longer you let the cream sit on, the softer it makes the hair. Would you suggest putting them on the hair dryer? That's even better. But if you're going to relax, you can't do that, because you open up those pores. But if you're not going to relax, you can't sit them on the dryer, put a plastic cap. Okay? Yeah. Put them under a plastic cap, and not a problem at all. The cream makes the braid a little slippery, so it's easy to kind of pop it loose and get it out. Fuck, I'm so down low. And then the thing is, once you get this braid out, again, as I said before, our focus is their hair at the root. Now we soaked this cream in, so it made her hair soft, can you see? It made her hair soft, so there's not really a lot of buildup, which is good. And you just comb it through. But at least a lot of her hair didn't come out. And plus she has big parts, so that's a good thing too. Of course, small little tiny braids, soak it on and slip it on. And then when you guys come around, I want you to feel how soft her hair is. And what happens is all this cream that I put in, it absorbs into the hair, and you'll see it's an oil base left on her scalp. Okay? So we're gonna stop and let somebody, then after I finish everybody, somebody might wanna come and try on your hair. So go back and sit down. Okay. I just wanna do one and let you see, and then you come up here and try it. Now let's do yours. She has tree braids. Okay, next. Tree braiding is where, and we can show you downstairs at our booth, you braid a little bit and you leave hair out. You braid, you leave her out. See, a braid looks like a tree, but hers is cornrow. Do you understand what I'm saying? Yeah. You braid a little bit, you leave a strand out. Braid a little bit, leave on this side. So when you lift the braid up, it has strands hanging out from it. So it looks like a tree with branches. So that's what they call a tree braiding. Okay, sit down for us, honey. Yeah. Yeah. Where's the medical? Right here. Down if it's a hard edge right there, you can just take the scissors. Just snip a little at the tip. Okay. Again. Can you zoom in? So again, hers a cornrow. I'm trying to separate it so y'all can see it well. You see the cornrow with the hair hanging out of it? Okay. So this is where the braid ends. Can you take a before and after? This is where the braid ends. I'll soak some cream on it. What'd you say? Oh. And I'm going to cut. They use nail glue. A lot of times with braiding with human hair, they use the nail glue, the clear nail glue, like 99 cents in the store. You braid past the hair and you put the glue on to kind of seal it. And by being clear, you can't really tell it's on. So that's what they have on hers. So I'm going to snip right there at the glue part because it's supposed to put it past the hair. Some people put it on here, it's supposed to be past the hair. Oh, yeah, I needed some of those trash bags. Can I have some? Yes. You want a little paint for that? Yes. Thank you.
Again, I'm using a comb for braiding. What you basically do is just comb it out. And these are pretty much easy because they're cornrows, but the thing is, with her, she had a lot of buildup. And that's what can yank the hair out. That's what can damage your hair when it's dry. So you want to moisturize the hair first. Moisturize it, and then remove it. Can you see? Do you have a special shampoo you use after? Yeah, we have a peppermint shampoo. It cleans out all the residue and the cream, and it's a heavy shampoo that you can use after. And it's a good question. It's a good question you brought up. We have a lot of products. Actually, we have a whole line of products. And after we're done, we'll put each one up so you can see. We have a shampoo. We have a conditioner. We have a leave-in conditioner. We have an oil. And the first ingredient in that oil is castor oil. It's a castor oil-based oil that you massage into the scalp, especially for a lot of thinning. We have a hair lotion for moisture. The hair needs moisture, not just oil. Moisture. A lot of us say, well, I don't want to put oil on my scalp. It makes my hair greasy. You're right. Oil will just make your hair greasy. But what about moisture? And then you'll say, oh, well, oil doesn't penetrate in my hair. It just sits on the top. Well, you need to open up the pores of your scalp. You need to open up the pores of your hair. Put moisture on it. That's what our hair lotion is for, so that your hair won't be so dry. You don't have to put a lot. You don't have to cake it on, you know, where it weighs the hair down. But just enough so your hair is moisturized. You put lotion on your skin every day. Why you can't put it on your hair? You know? In your scalp. Massage it in it. And your scalp will feel so much better. So much. After I take this out again, I want you to feel how soft her hair is. So daily use moisture? The hair lotion you can use daily. Some people might not need it daily. Like I use it because I dye my natural hair, so I have to use it like 3 times a week. Because the dye makes my hair so dry. And others can use it once a week. Yes, a cornrow. So it's not single braid. No, it's not single braid like her. But you can do tree braiding with single braids. You can. You sure can. Now, what kind of problems when I'm doing this? What kind of problems do any of you all see the most in the salon? With either braiding or glue or weaving? I can't see. What are you talking about? The hair from the root popping it with the braids or with the weave? Which one? Both. Both? Both. What were you doing? Their hair is a little dry. Is a lot coming loose? Let me do a little bit on the TV so they can see and not let them come. We've got the glue in her. Let's take out a track and then everybody's going to come up and let's see. Yeah, go ahead. I have a question. Go ahead. Could you stand up so everybody can hear your question? Go ahead. Okay, I've been wearing a weave for about 4 years. Right. My natural hair comes to here now. Right. I love my hair, but because I live in California and the sun is so harsh and the chlorine and the salt and all the stuff that they put in the water, it truly dries the hair out. A lot of my clients, I do, even I don't care what kind of conditioners, you can sit them on the dry for 30 minutes, you know, they come on a regular basis. It's what the chemicals in our water that's really eating our hair up. Okay. When I take my weaves out, I have hands full of hair. What I start doing is putting them in the bag so whenever I go to dreads, I can use my own hair and make them long again. But I want to stop the shedding of the hair. Even after I comb through the hair, take out all the dead hair and all that, and I shampoo, my hair still want to lock up. Mm. What can I do with that? A lot of times I know if the hair is dry, like you said, it's dry even when you have it because of the water. After you shampoo it, because of course shampoo water absorbs all the minerals out your hair on time. A lot of times the hair will lock up again after because it's still so dry. So what I tell a lot of people if that does happen to you, as soon as you shampoo, after you before you blow dry anything, take lotion like our hair lotion, absorb it in here, massage it into the hair, and then blow dry. Comb it through first and then blow dry it. So before you even dry the hair, because you're saying after you shampoo, it wants to mat up again right on you, right? So right after you shampoo, put some of the hair lotion on before you blow dry, before you try to do anything, and comb it through little by little. Oh, sorry, let me turn my phone off. I got
to the point where I wouldn't shampoo because of the alkalinity in the shampoo. Right. I just try to condition my hair clean. Just keep using conditioner, conditioner, and rinsing because of the harshness of the water, but it's still... Yeah, see, but it's like you're depriving your hair of its cleanliness because of the problem. So let's figure out how we can solve it. So if you know that you're still going to stay where you are, you still got to use the water, you still got to shampoo your hair, you still got to cleanse your hair, just after you shampoo it, bombard it with a lot of moisture to comb through it, okay, and then go on to the next style. Because you're not moving out there, are you? So we got to figure out how to keep putting moisture in here so your hair won't get so dry. If it does keep getting dry when you shampoo it, do you put, even with the leave-in, do you put leave-in conditioners? Yeah. Just as you did. Keep doing that. You just got to keep doing it. I mean, I know it's like you wash it, you defeat the purpose, you put the moisturizer in, then you shampoo, and it comes right back out. You got to keep doing it. You do it for your skin. That's it. Yeah. Oh, go ahead. Maybe Isis can answer that as well. Go ahead. Can I add something to that? Do you use chemicals? No, I have no chemicals. Well, the next, if you're constantly having the same problem, you may want to change your diet. Lessen the dairy products, because the dairy, you don't eat candy, you don't eat pastries at all. No chips or anything. Well, chips, yeah. Okay, there's a lot of dairy in chips, so I'm just saying maybe you want to see. So I wonder, do you do hair vitamins? Do you do folic calcium? Do you do nutrients? You may want to just start working with the inside, because it will change the outside of your hair. Okay. Now with her, she has, which is interesting, they did a sew and weave, y'all, and then they glued as well. So they braided it and glued on top of the braid. Now I don't know what stylists out here, I don't know. I don't even know what they say about this. Because if you're going to glue, why do you need the braid? Why do you need the glue on top of the braid? You sew. But you'll see. You'll come see it yourself. So what we got to do first, because we have two things here. We got to take the glue out. Okay. I'm about to come on stage so they can see. Yeah, come on stage, she's there. Take the glue out, then we gotta go back and unravel the braid. So this could be a horrible mess if she had lived to stay in for a long time. Honestly. What if her hair got all matted up under the braid, then we got the glue to deal with? This is what are we doing out there? Do you care about your clients here when you do this? I mean, honestly. But anyway, let's take the glue out. We're here to solve the problem and move on. But it looks good. He just said it looks good, though. And that's the bottom line. Oh, no, that's what I did on the outer perimeter. And what she did on the inside, was I felt it was wrong. I didn't know what she was doing out there, but I know. Me being a cosmetologist, I knew it was wrong. You ready? I'm trying to do one she's already soaked. Show you. You put it on the track. We have braid in here, and then we just have a lot of stuff she going on. No, she braided, and then she sewed. I mean, she glued on top of the braid. She didn't use no braid. Yeah, she did. Because I cut some. She used the braid to attach the hair to the braid, or she used the braid just to secure the corner. I think that's she used the braid. Yeah, it's glue and everything sure. Here. I'm really not sure. Can you see me? You said she got lazy. Okay, where the glue comes, the track will come right off. I put a little extra cream because there's so much stuff going on here. The track will come right off, okay? No, because we won't let them try. Don't take it all out. Just start it. We'll come back up here so they can see. So the track will come right off. It's hers is. Wait, I got to see because it's like in a circle here. Okay. But it's okay. No, it's not going to be too sore. The track will come right. See, the track will come right off. Not too sore. The track will come right off. Okay. Then we got to go back and unravel her braid. I'm trying to see a little bit. Oh, you can't. I'm sitting there doing this and you can't see. Hey. Now you could have went the other way. Okay. Yeah. Okay. So soaking a little bit on. Some of these tracks, when y'all come up here to try, some of these are sewed on, so you have to cut the thread. But the thing is, we can lift up the glue, is what I'm trying to do. Okay? Come right off. Not that hard. We already soaked this on. So you saw that? Yeah. Okay. Well, let everybody do the rest just in case they want to try. I'm not going to take them all out. So go back and sit. Let's do the lock one more time on here. And then you guys can come up and try. Let me have it. I'm going to tell her around here. Is that one?
afraid of. Don't be able to do that. We're going to take it all out. So let the camera see. Donna, let me see that comb. You see, we've already got the locker loose. Donna, excuse me for a minute, y'all. Let me just get the comb. We've already got the locker loose. Donna has started combing it out. And what all you'll have to do is when you come up, is pick this in there. You'll see it breaking apart for you. You see it breaking apart. Keep moving. It won't focus. You keep moving. I keep moving. Okay, yeah. Let me stay straight. Talk to me. And you're going to have, we guarantee 80% of your hair. Not all your hair, but we guarantee 80%. And for some people, that's better than having a cut. Okay? So you just soak the cream on, and you just comb it through. You comb, pick it through, and you go back and comb. You pick it, and you come back and comb. But you guys will come see for yourself. Am I moving again? Okay. That's very clear. Okay, so you just pick it out. I mean, it takes time. Most people cannot do a whole head of locks in one day. Like when we do it, we tell people we'll do it over a week. Do a little bit every day, maybe 3-4 hours a day. But people are willing to wait about a week to have all their hair. If we work on little by little. Because you just can't. It takes about almost 10, 15 minutes to do one lock. Not even 10, about 15 to 20. Because you got to sit here and pick and pick and pick. Pick and comb. But it will come loose. So I'll put some more cream on and let you guys come up here and try to pick it apart. How many of y'all are interested in being certified takedown stylists? Are you interested in having that and providing that service in salon? Okay, so what different cities are you in? Chicago? New York? Okay, Houston, Texas? Florida? South Carolina? I'm in Dallas. Dallas, okay, that's good. You at least should know some when you go to school. California. California, okay, good. Because we want to make sure we have people all over. Okay, so go back, sit back down. And what I want y'all to do is, if you're interested, we're going to do a row. Everybody just kind of walk behind each other. And I'm going to give everybody a comb. This is your comb. This is your comb. I got paper towels over here, and I have spray to wipe your hands after you're done. Let's start on one line so everybody can move a chain. So we're going to bump. We're going to start there. Let's start over there. And then Donna, we'll help you. If you get caught up somewhere, we'll help you. The camera guy, I don't know if he can kind of cover it. I can't get everybody. You can't get everybody, but he'll try and get you as you can. You want these picked up, right? Yeah, take them for everybody. Okay. Now, I want everybody to come to our booth. We're going to have the raffle drawing for our class in about an hour, once we get back down there. So come, bring your tickets, and we'll pull it, and everybody will get... You'll get a set of products to take back with you, the winner, and a t-shirt. Everybody 2 minutes. Man, what is that? let me tell you about some of the deals we got. Every purchase, you get a free t-shirt. But the winner of the raffle gets one of the diamond t-shirts. We have these for sale as well. Buy one, get one free. Because we want to keep the name on your brand. Did you want to try any of them? Let me get a comb. Try everybody. Try each one you want to try. If you already know how to take out the braids, then skip on that and go to something else. Here, if you want to take them. Give everybody test them out. Let me give you some more product. Ladies, here, hold the product. They might need some product to put on your hair to try to take it out. There, it's short. Who didn't get a ticket? Who didn't get a raffle ticket? Okay. Where's the raffle? We've got my niece here. She has some micro braids. We can let somebody try on her. Move up another chair. We started hers yesterday. We're going to finish it. Okay, we got to keep it moving. Did you try it? Yes, did you get some of the glue on? So, did you see how it's braided? Yeah. Somebody soak another one. Somebody soak it in. Sock it in there. She's got a comb. Soak some cream on her around that. We'll take out the braid. Because we got to keep it moving now so everybody can still get back to the show. Get those good deals. I'm still in the classroom. Wait, what's up? What the business is? It's some G-units over there. That's some G-units over there. How you gonna get back? If you come out, you can't get back in. Man, keep your butt down. Now. I'll be down in a minute. Yeah, price sheets are downstairs. The product, she asked a question about prices.
Each bottle is $7. You can get 3 for $18. Your water products will be had. We need you in order to be certified. Again, bring your sheet downstairs. We need you to buy $40 worth of product. We'll give you a t-shirt. We're going to give you a sticker to go on your window. It says you're a Takedown Certified Salon. We also have videos available if you want to purchase in terms of weaving and braiding and removal of all these hairstyles. You can get a video. I'm missing something. Then you get posters to be a certified salon. Then we need to put you on the list to send people to you. Okay? Can I share something? Yeah. Our booth is 522. I like to share something. She want to share something with everybody. Where I live, before I moved to California, I lived in Chicago. The water is a lot different. I stress water, guys, because as a stylist, you ought to know what's in the water, mixing with the chemicals and the products that you use. And you have to call your water department to find out what all they're adding in, because they're constantly adding new chemicals to the water. I found out, I had prayed and asked God what's going on with my hair, and he let me know that if I start using filter water, it's only 25 cents you buy. Remember how we used to boil our water, go get the rain water outside and all that kind of stuff? Once I changed the water and I realized that the chemicals and the different shampoos, because shampoo is a chemical, the different things that I was using to shampoo my hair with that I was purchasing from the state of Illinois was not working on my hair properly within California. And that's because if it is manufactured in a salt water environment, like Little Rock, Arkansas, they got salt water. The product coming from Little Rock, soft water, and you're using it on the hard water, you're not going to get the same results. So what I have to do is start looking for manufactured products in the city that I lived in, and I found that I got better results. A lot of them weren't the Proud Lady products, but they worked better for my hair, and then I started using the different herbs. Ladies, make sure, excuse me, woman, before you leave, give us your information. We need to have it. Give it to her in the door, okay? Go ahead. I just wanted to share that with you about using the herbs in the water. Go ahead. Let's keep it moving. If it's not working for you, let us know so we can tell you how to make it easier so that it's working for you. I know we don't have all day, but still. They self-control. When you finish that, when you take it off, you drop it. Soap on for the next person. This one I think is soap. Including the 150, anywhere from about 400 to sometimes about 1,000. Just so they got the real long ones. But they've got their hair, they don't have to cut it. And they can go to different. So we got people who had locks one day, changed your perm. Let's keep it moving. Consultations, do you share with them what your product you'll be using, or do you keep that hidden? Well, no, this is not a product to be hidden. Because remember, I didn't think of this. This was given to me. So I have to share it with other people. So would you sell them the product and they go home and use it? We do that as well. But some people don't want to be bothered. They get tired. I'd rather somebody else do it, or rather have two or three people working on their head that's at one time. That's the consultation. Yeah, that's the consultation. And you sell the product? We sell the product as well. With the 150 or outside of the 150? Well, if they want to get the product, then it's outside of that. You see, but most of the times they let us do it. And we're on the internet as well, www.takedownproducts.net. You can just go. We've been on the internet for about 5-6 years, so our website, you can just type in Takedown Hair Products, comes right up.
But when you come downstairs, all that information is available for you. So you can purchase online. Let's keep it moving. Y'all been here too long. Come on. Keep it moving. Keep it moving. And this lady had a sewing weed. It's been in for about 2 months. So her hair is rheumatic. Honey, you look scared. Get the takedown. She was like, ah! What's the takedown on it? Try and comb it through. That's her comb. Let's keep it moving. Let's keep it moving. Imani? Somebody needs to come do a little babysitter now. Her micro. Somebody needs to come try her micro. She's sitting over here looking lonely. You want to try? Go ahead. She got a comb and just, yeah. And I cut past her hair. Put some cream on it. And my sister helped guide you. Now you put a lot on there, but it's massaging it. See, like, if you put that much on, you won't be able to relax. You won't relax her hair. It's too much. It's a relax on tape. But I know it's because of her. Yeah. I don't have it. Okay. On her braids, you need some cream. And I got spray over here, chloride spray. You ought to spray your hands after you're done. Start the track. Are you lifting up for the track? Okay, start over here. Massage it in there. Start from where? You want to put a comb up there? A comb? You need another comb? A braid comb. A tamer. Right. Yeah. So if you use just a little amount, you could actually relax that same day? That's the same day. Mm-hmm. You know, because for the most part, like her hair, when you get to this lady here, the cream is absorbed in her hair and all that's left on her scalp is oil. You can relax her and you'll see. You can cut that a little higher, honey. Let's put it right there. Can I do this tonight? Oh, yeah. Go ahead. Yes. I know that this is yes. No. You can leave it in the moisturizer. It's just so heavy. She don't want to build up the hair. I know. I've seen it. Okay, let's keep it moving. What you need for her? And I want y'all to feel the hair. Even if you don't feel like doing it, just feel how soft the hair is left. Okay? Did she do her? Somebody, yeah. It came out easy. Okay, we're coming for you, Imani. Somebody's coming for you. And soak the next track on that glue. And you all save some because we got about 4 to 5 other people who might want to take some of that glue out. So just lift it. Don't take the whole thing out. Just lift it up a little so you can see for yourself and let somebody else lift it up so everybody can get a chance and just see the glue coming out. And when you come back to our booth, if you don't get a chance to do the bonding, Donna's hair is bonded. We're going to do her at the booth. You can practice there. What's your name? Oh, you're ready. Her braids. Somebody come take it out. Okay. Take the glue out and it left, like, yeah, soften it up. Like, we're going to go downstairs and shampoo it, but you can pick it through. But you see, that's all matted. The braid is even grown up. Yeah. Okay. Won't have no more combs. Yeah. Two people can work on the head. Yeah, sure can. You doing braids? I don't have any more braids on. You can use it. I mean, it's a work on the braids. We just have them exact separately. It'll work on the braids. Yeah. Okay. Okay. Did you want to get some products now while you're here? You want to move down here. $7. Because we have a few over there. Right here. Your t-shirts. Go over there and take care of it. Business card, yes. I got that for you. How much is a comb? The combs are $1. But when you buy your stuff, you get it for free. Get your combs for free. What if it's how? Where the shears? Shears? Do you have, your information so we can go on tour? What city you in? Yes. North Carolina? Okay, no, we won't be in there, North Carolina, no time soon. But we'll be there by early 2004. I'm going to come here. No, I need you to try. I need you to try. Because what am I certifying you for? You didn't touch it? But once you try it, you pay $40 to get your products, which is what you want, and then give you a sip. Once you get settled, no, it's okay. I'm just throwing it away. You can put it right there. What about weaving? Weaving, would it do weaving? No extensions. Yeah. No, and even, I want to, all right, that's what she's talking about. We need to talk. Yeah.
You all of us here, she's from Utah, and she was saying that there are black people there, but there's not a lot of stuff for our hair. So she's trying to also learn about, what's it, you need some? Oh, okay, you got it. So she was... Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Take Down, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar. Creme removedor desembaraçador Take Down. Pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Take Down no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Take Down para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós. E simultaneamente, use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Take Down impede o seu cabelo de ficar seco. Mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Take Down Remover e shampoo, com água morna ou quente. It's really oily, it's really creamy, so your hair is going to be kind of greasy, but it's okay, because it's fine. Because they put your body there, and flatten it out. Yeah, I think they would. Yes, I think they would. Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado.
Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente. My hair is so tangled, my hair is so matted. Oh, I got so many knots all over my head. They look like a bird nest. Oh, they look like a mountain. What am I going to do? No, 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 don't bring the scissors. Don't cut my knots, don't cut my mats. No, I need some help. Where can I get help? Take down, take down, take out the mats. Take down, take out the knots. Oh, massage that cream, rub that cream. Help, help, relief. Take down, now my hair is smooth. Now my hair is long. Now my hair is shiny. Thank you. Take down.
Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente.
hair is tangled. What am I gonna do? Don't bring me scissors. Oh, it's takedown. Takedown, just rub it on your hair. Then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. It's takedown. Takedown, just rub it on your hair. Then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. My hair is tangled. What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh! Takedown takes your hair down easily, very easily. Just gotta rub it on there and let the takedown do the work, because it's takedown. Takedown takes your hair down easily, very easily. Just gotta rub it on there and let the takedown do the work, because it's takedown. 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 Takedown takes Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada, ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado.
Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente. My hair's so tangled, my hair's so matted. Oh, I got so many knots all over my head. They look like a bird nest. Oh, they look like a mountain. What am I going to do? No, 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 don't bring the scissors. Don't cut my knots, don't cut my mats. No, I need some help. Where can I get help? Take down, take down, take out the mats. Take down, take out the knots. Oh, massage that cream, rub that cream. Help, help, relief. Take down, now my hair is smooth. Now my hair is long. Now my hair is shiny. Thank you. Take down.
My hair's so tangled. My hair's so matted. Oh, I got so many knots all over my head. They look like a bird nest. Oh, they look like a mountain. What am I going to do? No, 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 don't bring the scissors. Don't cut my knots. Don't cut my mats. No, I need some help. Where can I get help? Take down. Take down, take out the mats. Take down, take out the knots. Oh, massage that cream. Rub that cream. Help, help. Ah, relief. Take down. Now my hair is smooth. Now my hair is long. Now my hair is shiny. Thank you. Take down. Take down, take down, takes your hair down easily, very easily. Just gotta rub it on there,
and let the takedown do the work, because it's takedown. Takedown takes your hair down easily, very easily. Just gotta rub it on there and let the takedown do the work, because it's takedown. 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 Takedown takes your Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pense em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução. No entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós.
Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente. Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pense em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco,
porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Takedown impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Takedown Remover e shampoo, com água morna ou quente.
hair is tangled. What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh, it's takedown. Takedown, just rub it on your hair. And then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. It's takedown. Takedown, just rub it on your hair. And then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. My hair is tangled. What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh. Hair is tangled. What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh, it's takedown. Takedown, just rub it on your hair. And then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. It's takedown. Takedown, just rub it on your hair. And then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay.
What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh!
Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam um shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Take Down, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Take Down, pente de dentes largos ou pente cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Take Down no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Take Down para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida, pegue um pente de cabo fino com cabo de metal e separe os nós, e simultaneamente use os dedos para desembaraçar. Isso vai evitar quebras. O uso do creme removedor desembaraçador Take Down impede o seu cabelo de ficar seco, mas você nunca deverá molhar o cabelo ou usar shampoo até que o cabelo fique completamente desembaraçado. Por fim, quando todas as secções forem desembaraçadas, está livre para trançar as secções, se você quiser, e depois mais tarde enxaguar com o Take Down Remover e shampoo, com água morna ou quente. Hair is tangled. What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh, it's takedown. Takedown, just rub it on your hair. Then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. It's takedown. Takedown, just rub it on your hair. Then bam, no more tangles. Cause it's takedown. Yay, yay, yay. My hair is tangled.
What am I gonna do? Don't bring the scissors. Oh! Como desembaraçar o cabelo seco sem condicionador e tesoura? Nunca se pensa em desembaraçar o cabelo sem condicionador ou tesoura quando o cabelo fica muito embaraçado, atado ou enrolado. A primeira solução que ocorre à maioria das pessoas é molhar imediatamente o cabelo e usar condicionador ou cortar o cabelo. Em alguns casos isto é uma boa solução, no entanto, é a pior coisa a fazer quando o cabelo está extremamente emaranhado ou enrolado. Ter tranças, extensões de cabelo, rastas, torções ou cabelos cozidos por longos períodos de tempo, mais de 4 semanas, pode fazer com que as raízes do cabelo comecem a ficar enroladas ou embaraçadas com a acumulação de óleo e poeira. Depois de retirar esses penteados, a maioria das mulheres assume que deve apenas usar shampoo no cabelo. E quando usam o shampoo, o cabelo cola-se e forma uma grande massa embaraçada ou então forma nós e tufos. Às vezes, o cabelo também pode ficar muito enrolado devido à depressão, doença, hospitalização prolongada ou uso de produtos de cabelo que não se misturam com certas texturas de cabelo. Independentemente da razão para o embaraço extremo do cabelo, o melhor curso de ação a tomar é desembaraçar o cabelo seco antes de usar o shampoo. Desembaraçadores de cabelos secos, como o creme removedor Takedown, trabalham rápido para amaciar o cabelo. Por isso, se o seu cabelo for muito seco, ele vai ser hidratado antes de você começar a desembaraçar os nós. Paciência também é necessária para desembaraçar o cabelo seco, porque se você se apressar, o cabelo pode quebrar facilmente. Nunca use shampoo em cabelo muito embaraçado. Ele só vai piorar. Isso cria nós, tufos ou massas de cabelo embaraçado. Coisas que você vai precisar: creme removedor desembaraçador Takedown, pente de dentes largos ou pente de cabo fino com cabo de metal e muita paciência. Primeiro, não molhe o cabelo, isso só vai causar mais embaraços e quebras. Primeiro, passe o creme removedor desembaraçador Takedown no cabelo e massageie profundamente. Em seguida, adicione mais creme removedor desembaraçador Takedown para o cabelo, assim como você faria normalmente com um condicionador, e certifique-se de que o seu cabelo está completamente coberto com o creme. Em seguida,